Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição de quinta-feira, 9 de julho de 2020. Vamos à manchete. Metrô e ônibus no Rio podem ter interrupção das operações em setembro. Fluminense vence Flamengo nos pênaltis e fatura a Taça Rio. Fundador da Ricardo Eletro é preso suspeito de sonegar 400 milhões de reais. Mulher faz preenchimento labial durante a quarentena e o resultado é terrível. José de Abreu detona apresentadora do Roda Viva e ela debate, machista. Ou, e ela rebate, né? Machista. Pra quem não sabe, quem apresenta o Roda Viva atualmente é a Vera Magalhães, que trabalhou durante muitos anos na Rádio Jovem Pan, em São Paulo. Carnaval 2021. Globo cancela pagamento às escolas de samba até desfile ser confirmado. Fogo cruzado, região metropolitana tem 14 tiroteios por dia. Zona Norte lidera ranking. No WhatsApp, hoje serão 4 notícias que serão desmentidas. A primeira, Chico Pinheiro é desligado da Globo por causa de crise na emissora. A segunda notícia a ser desmentida é: Novex está dando creme de tratamento para cabelo para quem compartilhar link no WhatsApp. Uma outra notícia que vai ser desmentida. Acabou a gasolina em Caracas, na Venezuela, e carros fizeram fila gigante hoje. No caso... qualquer dia aí, porque vai ser desmentida mesmo, então. Mandetta é flagrado com... E outra notícia que será desmentida. Mandetta é flagrado com Gilmar Mendes em Portugal no meio da pandemia da Covid-19. Para quem não sabe, né, o ministro da STF, Gilmar Mendes, ele tem casa em Portugal, tá, gente? Gilmar Mendes tem casa em Portugal. E uma novidade, vocês vão saber daqui a pouquinho na última do Jornal André Amorim. Aguarde, como diz o Didi, aguarde e confia. E você, já deu seu likezinho bem gostoso, bem maneirinho? Não, cara, dê seu like nos meus vídeos, assim você vai ficar feliz com o meu crescimento no YouTube e em outros canais, né, de relacionamentos, como por exemplo o Twitter, o Facebook, o Instagram, enfim, né? E mais, já ativou o sininho para receber as notificações? Não, badalha o sininho, blim, blim. E ative o sininho para receber as notificações, para você receber os meus vídeos, né? Assim que você for avisado, tá? No celular. Ou então, os vídeos do nosso Jornal André Amorim e alguns vídeos aleatórios, por que não? Hã? Então, as notícias, por favor. Metrô e ônibus podem ter interrupção das operações em setembro. Assim como a Supervia, empresas alegam queda na receita e querem ajuda dos governos estadual e federal para manter atividades. Após a Supervia anunciar que pode paralisar a operação de trens no Rio de Janeiro em agosto devido a uma queda brusca na arrecadação, o Metrô Rio e a Fetranspor
relataram situações similares. Segundo representantes dos dois sistemas de transportes, a rede metroviária e os ônibus terão dificuldades em manter o funcionamento dos serviços já em setembro, caso não haja algum auxílio orçamentário por parte dos governos estadual e federal. O Metrô Rio estima que pelo menos 60 milhões de passageiros deixaram de circular no modal desde 16 de março, devido às medidas de restrições na cidade. O prejuízo mensal já é em torno de R$ 35 milhões. No total, nosso déficit acumulado é de R$ 150 milhões. Nos últimos dias, mesmo com a flexibilização, a queda de passageiros continua elevada em 73%. Esta é a situação mais difícil da história da empresa, destacou Guilherme Ramalho, presidente do Metrô Rio. Este é um serviço caro, dimensionado para transportar muita gente e com um custo fixo. Para operar um trem vazio, temos praticamente o mesmo gasto de um trem cheio. E diferente de outros estados, o metrô no Rio depende exclusivamente da tarifa, disse Ramalho. O caixa da empresa acaba em agosto. Temos 2 meses para encontrar uma solução e estamos com todos os esforços direcionados para isso. Sem uma ajuda financeira neste prazo, vamos ter dificuldade de honrar nossos compromissos e manter a operação. A consequência depois disso é a inviabilização do sistema, alertou. Fetransfor. Prejuízo pode ir a R$ 1 bilhão. No ônibus, o número de viagens caiu 71% de março a junho, o que, de acordo com a Fetransfor, significa prejuízo de R$ 613 milhões, podendo chegar a mais de R$ 1 bilhão até o fim do ano. Nas últimas 3 semanas, contudo, houve recuperação. A queda de viagens está em 52% agora. São 184 empresas de ônibus e pelo menos 50% delas não vão conseguir iniciar o ano que vem sem ajuda. Mas, já em setembro, muitas terão dificuldades para pagar salários. É uma data crítica, explicou Armando Guerra Júnior, presidente da Fetransfor. Armando acrescentou que, além de um aporte financeiro, o auxílio do governo estadual poderia ser viabilizado por medidas como isenção das taxas de licenciamento do Detran e das alíquotas de ICMS sobre o óleo diesel, postergação do pagamento de PVAs dos veículos, entre outros. Todas estas solicitações já foram feitas pela empresa, mas não foram atendidas por Wilson Witzel. A situação do estado está tão crítica que eles não são capazes de atender o mínimo. Nossa grande expectativa é de repasse por parte do governo federal para o sistema de transporte público nacional, disse ele. Dados da federação mostram ainda queda de 82% em viagens nas barcas. Em todos os modais, são pelo menos 435 milhões de passageiros nas 6 semanas de isolamento. A Secretaria Estadual de Transportes do Rio negocia com a União uma medida provisória para auxílio às empresas. Fundador da Ricardo Eletro é preso suspeito de sonegar R$ 400 milhões. Operação direta com um dono investiga sonegação de impostos. Filha do empresário também foi presa. O fundador e ex-principal acionista da rede varejista Ricardo Eletro foi preso em São Paulo na manhã desta quarta-feira, dia 8, em uma operação de combate à sonegação fiscal e lavagem de dinheiro no estado de Minas Gerais. Ricardo Nunes e a filha Laura Nunes foram presos em uma força-tarefa composta pelo Ministério Público de Minas Gerais, MPMG, pela Receita Estadual e Polícia Civil. A investigação durou mais de 1 ano e meio. A prisão de Laura foi feita na Grande Belo Horizonte, ou Grande BH. Há um mandado de prisão em aberto para o diretor superintendente da Ricardo Eletro, Pedro Daniel Magalhães, em Santo André, na região da ABC Paulista. Até as 8 horas da manhã, ele estava foragido. O irmão de Ricardo, Rodrigo Nunes, também é alvo de um mandado de busca e apreensão. Sonegação. A operação direta com o dono investiga a sonegação de aproximadamente R$ 400 milhões em impostos ao longo de 5 anos. O delegado Vitor Abdala, responsável pelo caso, disse ao G1 Minas Gerais que o patrimônio de Ricardo crescia enquanto ele se apropriou indevidamente do tributo. Além dos 3 mandados de prisão, há 14 mandados de busca e apreensão em Minas e São Paulo. A justiça determinou ainda o sequestro de bens imóveis de Ricardo Nunes, avaliados em cerca de R$ 60 milhões, para ressarcir danos causados ao estado de Minas Gerais. Se comprovados as suspeitas que motivaram a deflagração, os investigados serão denunciados e, se condenados, poderão pegar até 2 anos de reclusão por crime tributário e entre 3 e 10 anos de prisão por lavagem de dinheiro.
Mulher faz preenchimento labial durante a quarentena e o resultado é terrível. Após ver uma promoção de uma empresa, a britânica decidiu que a oferta era muito boa para não fazer novamente e furou o isolamento social para fazer o procedimento. A britânica Kelly Rogers contou ao jornal britânico Daily Mail que é adepta aos preenchimentos labiais, tendo feito o procedimento mais de 4 vezes. Após ver uma promoção de uma empresa chamada Infinity Beauty Aesthetics Academy, a britânica decidiu que a oferta era muito boa para não fazer novamente e furou o isolamento social para fazer o procedimento. Apenas um dia após o procedimento, Kelly acordou com os lábios inchados e com o rosto todo machucado e roxo. A mulher conta ao jornal que ficou chocada com o resultado, pois achava que o lugar era uma clínica séria. Na manhã seguinte, acordei. Meu rosto parecia ter sofrido um acidente de carro. Todo o lado direito do meu rosto estava machucado, descreve Kelly. Após breve pesquisa, Kelly descobriu que a empresa que vendia o procedimento, na verdade, era uma escola que treinava pessoas a realizar o procedimento. Vai vendo. Era tão barato e vi o nome e vi que era uma escola. E eu tive a garantia de que os estudantes eram capacitados e bem treinados. Estão tão envergonhados com isso agora. Eu deveria ter investigado mais. Eu costumo fazer isso, relatou a britânica. Kelly alega que o procedimento feito na Infinity Beauty Aesthetics Academy rompeu uma artéria no seu rosto, causando contusões no lábio e na bochecha. Contudo, em um comunicado enviado ao Daily Mail, a empresa alega que a britânica sofreu uma reação alérgica. O preenchimento labial pode dar errado? Em entrevista prévia ao Delas, a cirurgiã plástica Beatriz Lassons, membro titular da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, SBCP, e da Sociedade Internacional de Cirurgia Plástica e Estética, ISAPS, explicou que o preenchimento labial é feito em um consultório e é doloroso. Primeiramente, é aplicada uma anestesia, tipo bloqueio, para adormecer o lábio superior. Em seguida, o ácido hialurônico é injetado com agulha fina ou microcânula. Normalmente, 1 ml do gel é o suficiente para todo o procedimento, conta. A cirurgiã plástica acrescenta que os preenchimentos não são indicados para pessoas que têm imunidade reduzida, alteração da coagulação, herpes ou mulheres que são grávidas. Porém, não é necessário tomar cuidados antes do procedimento, apenas informar o médico do seu histórico de alergias e problemas de saúde, se houver. Por isso, é muito importante pesquisar bem sobre quem irá aplicar o ácido nos seus lábios. Aliás, para quem não sabe, né? Minha namorada Sandra não pode fazer o procedimento estético nos lábios, porque ela tem herpes. De vez em quando, né, ela tem uma feridinha perto da boca e tal. Ela tem herpes, né? Aí, já viu. José de Abreu detona a apresentadora do Roda Viva e ela rebate. Machista. Ator diz que Vera Magalhães só apresenta o programa por causa do marido Tucano. Um comentário feito por José de Abreu nas redes sociais resultou em uma briga que está dando que falar no Twitter nesta quarta-feira, dia 8. Tudo começou quando o ex-ator da Globo criticou o desempenho da jornalista Vera Magalhães à frente do Roda Viva, programa de entrevistas da TV Cultura. A profissional rebateu o artista e o chamou de machista por seus comentários. A briga teve início na segunda-feira, dia 6, quando um usuário do Twitter escreveu o seguinte: gosto do Roda Viva coordenado pela Vera Magalhães. Tem trazido ótimos nomes e debatedores, mas a insistência na retórica anti-Lula em demarcar que o golpe não foi golpe é cruel com quem entende de política e direito. E olha que eu não sou petista. José de Abreu não concordou com a parte em que a jornalista foi elogiada e escreveu sua opinião sobre o desempenho da apresentadora. Odeio. Sem voz. Sem competência, sem neutralidade, sem coerência. Acho uma mercadoria, para não ser outra coisa, né? É uma palavra sinônima, uma excrescência, né? Só está lá pelo marido Tucano. Vera Magalhães, que é casada com o ex-assessor do PSDB, Otávio Cabral, respondeu o ator na noite de terça-feira, dia 7, e relembrou o episódio em que ele cuspiu em um casal durante uma discussão em um restaurante. Ah! O machismo e a misoginia, essas chagas exclusivas da direita, não é mesmo? O que sou por minha responsabilidade?
Casamento é outra coisa, Zé do Lixão, que cospe em mulher. Vai viver sua vida medíocre, filho. A troca de farpas está entre os assuntos mais comentados do Twitter nesta quarta. Confia a repercussão. No Twitter, Dakota Ferraz, cuja conta é @DakotaFerraz. Estou vendo no Trending Topics a galera xingando o Zé de Abreu de machista e a esquerda defendendo. Já parei de passar o pano para ele há um bom tempo. Mas, se tratando da Roda Viva e a Vera Magalhães, parei de ver desde a entrevista machista em cima de Manuela D'Ávila, não deixando ela falar. Juliana, cuja conta é @ju_li_ana_a, ou em inglês, underscore, né? Aquele tracinho de baixo, né? Zé de Abreu nos TT. Não há um dia de paz nessa rede social. Bom, eu vou ler só cinco, tá, gente? Essa aí é a segunda. A terceira. A Fer, cuja conta é @canelai, que é o Y, né? Cravo. Canela Y Cravo. Toda vez que o Zé de Abreu aparece nos TTs, eu já me pergunto o que o velho aprontou agora. A quarta e última que eu vou ler. Marcelo Carneiro, cuja conta no Twitter é @MarceloHalex, Halex, Car. Parece nome de oficina mecânica, né? Halex Car, né? Mas vamos lá, vamos nos atentar ao texto, ao tweet. Zé de Abreu vacilou, mas convenhamos. Uma hora a Vera Magalhães nega o machismo, mas. Quando a convém, ela se apropria do mesmo para fazer o papel de vítima do machismo que ela tanto critica. Parece a família Bolsonaro que critica o foro privilegiado, a menos que os favoreça. E o último tweet é de Maia Chacon, cuja conta é @Maia com Y, né? Maya. Perdão, @Maia. Underscore, underline, né? Chacon. Maia, underline, Chacon. Lamentável o machismo e misoginia do Zé de Abreu em sua última postagem sobre a Vera M. Ponto. Por fatos como estes, que deixei de segui-lo no TT faz um tempo. Este tipo de conduta independe de partido político. Deve ser criticado e combatido. É, minha gente, tá fascinando, meus amigos. Vamos a outras notícias aqui. Agora vamos falar de carnaval. É carnaval, é carnaval. Carnaval 2021. Lá vou eu, hoje a festa é alegria. Só que não, né? Carnaval 2021. Globo cancela pagamento às escolas de samba até desfile ser confirmado. Escola. Ou melhor, emissora pagava um valor para poder transmitir os desfiles do grupo especial. Uma das maiores dúvidas do brasileiro é se podemos pular carnaval em 2021. E a Globo está se perguntando a mesma coisa. Sem ter resposta para esse questionamento, a emissora cancelou os pagamentos que fazia as escolas de samba do Rio de Janeiro e de São Paulo para poder transmitir exclusivamente os desfiles do grupo especial. Segundo o colunista Léo Dias, o dinheiro deveria ser entregue às escolas no mês passado, mas isso não ocorreu. A TV Globo é detentora dos direitos de transmissão dos desfiles de carnaval do Rio e de São Paulo. A dúvida neste momento é se, por conta dos impactos da pandemia de Covid-19, haverá desfiles no ano que vem. A emissora se pronunciou por meio de um comunicado. Por causa desta incerteza, a emissora não iniciou até o momento o pagamento dos valores referentes aos desfiles. Ou ao desfile de 2021. Ou aos, né? Aos desfiles de 2021. A TV Globo aguarda a evolução da situação. Continuava a mensagem enviada pela empresa de comunicação. Mesmo com tantas dúvidas sobre o próximo carnaval, algumas escolas continuam trabalhando para entregar o espetáculo do próximo ano. Fogo cruzado. Região metropolitana tem 14 tiroteios por dia. Zona Norte lidera ranking. A Zona Norte do Rio registrou 892 tiroteios,
concentrando 34% do total acumulado, sendo a região com mais registros no primeiro semestre de 2020. Um levantamento realizado pela plataforma Fogo Cruzado mostra que a região metropolitana do Rio registrou 2.606 tilteios no primeiro semestre deste ano, uma média de 14 por dia. A Zona Norte do Rio, com 892 registros, concentrou 34% do total acumulado, sendo a região com mais registros neste semestre. Em seguida, vem a Baixada Fluminense, com 558, Zona Oeste, 516, Leste Metropolitano, 483, Centro, 104 e Zona Sul, 53. Em comparação com 2019, que teve 4.174 tiroteios ou disparos, houve uma queda de 38%. A segunda região com maior registro de disparos ou tiroteios é a Baixada Fluminense. Dentre os municípios mais afetados com os disparos está Duque de Caxias, com 145 registros, 22 mortos. Belford Roxo, com 135 e 36 mortos. Nova Iguaçu, com 83 e 26. E São João de Meriti, com 69 e 30 mortos. No entanto, o número de agentes de segurança baleados durante o confronto está em 12, 56% menos do que em 2019, que registrou 27. Um reflexo da violência na Zona Norte, região com maior índice de tiroteios, foi a morte de um menino de 11 anos no dia 25 de junho, após ser baleado na cabeça no Complexo da Maré, na Zona Norte do Rio. Cauã Vitor da Silva chegou a ser socorrido no Hospital Souza Aguiar, no centro, mas, segundo a Secretaria Municipal de Saúde, não resistiu aos ferimentos e faleceu. De acordo com familiares, Cauã teria sido atingido acidentalmente quando o outro menor de idade estava com uma arma. Ele foi baleado em frente à sua residência. No entanto, um dia após o crime, Felipe Lima Gomes, de 18 anos, se apresentou à polícia como suspeito de efetuar o disparo que tirou a vida da criança. Eita fé. Bom, por isso que arma deve ser guardada longe do alcance das crianças, tá, gente? E esse recado é para quem tem arma em casa, tá? Os principais motivos de tiroteios ou disparos no primeiro semestre foram ação ou operação policial, homicídio ou tentativa de homicídio, roubo ou tentativa de roubo, ataque a civis, roubo ou tentativa de roubo de cargas, arrastão, briga, disparo acidental, sequestro e roubo a banco ou tentativa de roubo a banco. Violência em junho. O Fogo Cruzado mapeou em junho 311 tiroteios ou disparos de armas de fogo na região metropolitana do Rio e obteve o segundo menor índice registrado desde que a plataforma foi criada em julho de 2016, ficando atrás somente de dezembro de 2016, quando 197 tiroteios ou disparos de armas de fogo foram contabilizados. Ao todo, 91 pessoas foram baleadas, destas, 41 morreram. Já em junho de 2019, houve 224 baleados, 109 mortos e 115 feridos. Este mês apresentou queda de 59% no número de baleados, soma de mortos e feridos. A participação dos agentes de segurança nos tiros também teve queda de 76% em junho. Foram 42 casos em julho de 2020 e 173 no mesmo período de 2019. A queda nos índices acontece no mesmo mês em que o Supremo Tribunal Federal, STF, concedeu uma liminar para que operações policiais sejam suspensas dentro das favelas do Rio enquanto houver pandemia pelo novo coronavírus. Você se lembra dela? Da Luísa, que estava no Canadá? É, ela agora é dentista e vai se casar. Ela virou meme após seu pai gravar um comercial dizendo que a filha estava no exterior. É um comercial de um condomínio lá na Paraíba. O ano era 2012 e um meme sobre uma tal de Luísa bombava nas redes sociais. A frase "menos Luísa que está no Canadá" caiu na boca do povo e, após ser dita pelo seu pai em um comercial gravado na Paraíba, na época, todo mundo queria saber quem era a jovem que, do dia para a noite, estava nos assuntos mais comentados do Twitter. Anos depois de viralizar e virar assunto no país, Luísa está morando no Brasil e está prestes a se casar.
Eu fiz questão de reunir toda a minha família, menos Luísa, que está no Canadá, dizia Geraldo Rabelo, pai de Luísa, no comercial que virou meme. Eu não falei criando uma expectativa ou programando uma viralização. Eu gravei o roteiro que me foi colocado, contou Geraldo em entrevista exibida ao G-Show, exibida no encontro. Originalmente o nome do programa seria Encontro com Fátima Bernardes, mas como a Fátima Bernardes está em férias, né? Hoje o encontro nas férias com a Fátima, nas férias da Fátima, com a Patrícia Poeta e o André Curvelo, né? Então, contou Geraldo em entrevista exibida ao G-Show, exibida no encontro desta quarta-feira, dia 8. Eu fiquei sabendo lá do Canadá pelas redes sociais, vi que meu nome estava em várias citações ou matérias, e na mesma hora fiquei super assustada. Liguei para o meu pai e foi aí que ele foi me explicar. Fui ao Jornal Hoje, fui conhecer a Fátima Bernardes, fui ao Esquenta, relembrou Luísa. Esquenta, que era apresentado pela atriz Regina Casé, cujo último trabalho foi na novela Amor de Mãe, que foi interrompido devido à pandemia. A cuja novela foi interrompida devido à pandemia, relembrou Luísa. Atualmente ela é formada em odontologia e planeja se casar. Exerço minha profissão com muito amor. Estava com um casamento marcado para setembro, mas devido à pandemia, eu e meu noivo tivemos de adiar, contou. Luísa diz que mesmo sendo lembrada por causa do meme, ela nunca sentiu que ficou famosa. Ex-jogador do Vasco, com passagem pela seleção brasileira, morre vítima de câncer. Ex-jogador conquistou título estadual pelo Clube da Colina. O ex-jogador do Vasco, Carlos Alberto Alberige, conhecido como Dudu Dentão, morreu na última terça-feira no Hospital Santa Isabel, em Cabo Frio, na região dos Lagos, do Rio de Janeiro. Ele tinha 60 anos e morava na cidade de Arraial do Cabo. O ex-jogador lutava contra um câncer e deixa a mulher e duas filhas. Dudu chegou a atuar pela seleção brasileira, sendo convidado pelo técnico Tele Santana para as eliminatórias da Copa do Mundo de 82, mas não entrou na lista final. O ex-jogador chegou ao Flamengo no fim dos anos 70. Ele fez parte da equipe campeã do Carioca de 1982. O Cruzmaltino utilizou as redes sociais para se manifestar sobre a morte dele. Confia. O clube de regatas Vasco da Gama lamenta o falecimento do ex-jogador Carlos Alberto Alberige, o Dudu, que atuou pelo clube durante a década de 80. Dudu, um dos destaques na conquista do Campeonato Estadual de 1982, tinha acabado de completar 60 anos e vinha enfrentando um câncer, escreveu a equipe no Twitter. Fluminense vence o Flamengo nos pênaltis e fatura a Taça Rio. Tricolor leva a melhor na decisão por 3-2, após empate por 1-1 no tempo normal. Decisão do Campeonato Carioca será em duas partidas. Num cenário totalmente atípico para uma final de turno do Carioca, com os portões fechados no Maracanã, por conta da pandemia do novo coronavírus, o Fluminense fatura a Taça Rio na noite desta quarta-feira, ao enfrentar o Flamengo nos pênaltis por 3-2 após empate por 1-1 no tempo normal. Gilberto abriu o placar e Pedro empatou. Assim, o tricolor evitou que o rubro-negro, campeão da Taça Guanabara e líder da classificação geral do campeonato, comemorasse o título estadual por antecipação. A decisão do campeonato será em dois jogos. Na decisão por pênaltis, Nenê, Hudson e Fernando Pacheco converteram para o Fluminense. Gabigol e Pedro fizeram para o Flamengo. Diego Alves defendeu a cobrança de Dodi e de Michel Araújo, mas Muriel defendeu as de William Arão e Rafinha, e Léo Pereira ainda mandou para fora. A rivalidade entre Flamengo e Fluminense começou bem antes da bola rolar. Parceiros na administração do Maracanã, os clubes divergiram sobre a volta do futebol por conta da pandemia. Uma disputa na justiça se estendeu até minutos antes da partida, quando o STJD garantiu que apenas o tricolor poderia transmitir o confronto pela Flu TV. Na entrada em campo, os jogadores do Fluminense estenderam a faixa.
respeitem nossa história. O primeiro tempo começou morno e o Flamengo de Jorge Jesus sequer criou chances. Já o Fluminense, sem ter marcado nenhum gol desde o início do Carioca, finalmente quebrou o jejum com Gilberto. O lateral, que já havia chegado com perigo aos 24 minutos numa cabeçada, abriu o placar aos 37. Em cobrança de falta pela esquerda, Egídio levantou na área. Marcos Paulo desviou de cabeça e Gilberto cabeceou para fazer 1-0. Após análise de possível impedimento pelo VAR, o gol foi confirmado. Na segunda etapa, o Fluminense seguiu apostando numa marcação forte. O Flamengo só teve uma boa chance aos 19, quando Felipe Luiz avançou a linha de fundo e cruzou para Gerson cabecear perto da trave. Pouco depois, Gabigol também chegou com perigo numa cabeçada e Muriel defendeu. Coube a Pedro, ex-jogador do Fluminense, que havia acabado de entrar no lugar de Arrascaeta, empatar de cabeça aos 31 após receber cruzamento de Felipe Luiz. A decisão então foi para os pênaltis, quando o Fluminense levou a melhor, faturando a Taça Rio. Se não batesse falta, tinha passado necessidade, diz jornalista sobre ídolo Vasco. Declaração recente do ex-jogador foi alvo de duas críticas. O jornalista Rica Perrone fez duas críticas a Juninho Pernambucano. Durante uma live em seu canal do YouTube, ele criticou a declaração do ex-jogador, que não fala com 90% da família por ter votado em Bolsonaro, e afirmou que se não batesse falta bem, o ídolo vascaíno provavelmente teria passado necessidade na vida. Não consigo comentar mais sobre a volta do futebol assim que as pessoas se dividam em esquerda e direita. Hoje em dia todo mundo tem opinião sobre essa excrescência, né? Misturam coisas que não tem nada a ver. Aí você vê Juninho Pernambucano falando das excrescências que ele fala. Ele é tão tolerante que você não fala com 90% da família dele porque apoiaram quem ele não apoia. Você é uma vergonha, Juninho. A sua sorte é que você batia falta. Se você não batesse bem na bola, provavelmente você tinha passado necessidade na vida. Você é muito burro, limitado e ignorante, disse o youtuber. Na coluna de Fábio Oliveira, treta pública entre Jojo Todinho e Camila Simeone teve pedido de desculpas. A advogada de funkeira requer a suspensão temporária do Instagram de Camila e que a empresária não cite mais a cantora. Essa coluna teve acesso ao processo de número 033-6805-07.2019.8.19.001, movido pela Juju Tadinho contra Camila Simeone, que tramita na 21ª Vara Criminal da Comarca da Capital. Nos autos, a advogada de Jojo requer a suspensão temporária do Instagram de Camila e que a empresária não cite mais o nome da funkeira. Ex-atriz de Malhação entra em depressão após vídeo publicado em site pornô. Pensei em me matar de verdade, disse a atriz Pilar Costa. A atriz Pilar Costa, que participou de Malhação em 2019, ou seja, ano passado, né, afirmou ter entrado em depressão após ver um vídeo seu ser publicado em um site pornô sem sua permissão. Pensei em me matar de verdade, disse Pilar em vídeo publicado em seu canal no YouTube. As imagens já foram retiradas do ar. Nelas, Pilar aparece vestida e dançando funk. Pilar ficou sabendo que foi parar no site pornô por seu pai, que ligou de Dubai, Minas Gerais, para ela. Meu pai, 71 anos, muito nervoso, me perguntando se eu tinha vindo para o Rio para ver a prostituta. Foi um choque até processar tudo isso. Quando entrei no site e digitei meu nome, achei um vídeo meu dançando funk de roupa, que tinha gravado para um canal de humor. O título era A Dançarina Mais Gostosa, Pilar, contou. Ela pediu ao site que o vídeo fosse retirado do ar, e seu pedido foi atendido em menos de 24 horas. No entanto, a relação de Pilar com seu pai ficou estremecida. Meu pai ficou 2 meses sem falar comigo. Muita gente me apontava com o dedo, né? Me questionava. Descobri que já sabiam antes mesmo de me avisar e aquilo me consumiu, disse.
Me consumiu. Não porque me confundiam com garota de programa. Se eu fosse, ninguém teria nada com isso. E não vejo como um problema a questão ser exposta sem qualquer defesa ou conhecimento, ressaltou. Pilar criou um projeto para ajudar mulheres que tenham passado por situações constrangedoras e gravou vídeos sobre o assunto para seu canal no YouTube. O que eu posso ajudar é com apoio para que elas mostrem a cara e denunciem o que passam. Digo que não sou psicóloga, mas encaminho para parceiras que dão orientação terapêutica e jurídica. O objetivo é unir mulheres que passam pelo mesmo para que elas não sejam vítimas para sempre. É preciso transformar o negativo em positivo. Na coluna de Fábio Oliveira, exclusivo, Nego do Borel teve fratura exposta e ajudou o sogro médico com cirurgia. Duda Reis, namorada do cantor, ligou para o pai pedindo ajuda após o acidente. Pouquíssimas pessoas sabem, mas o acidente de moto sofrido por Nego do Borel foi muito mais grave do que foi comunicado pelo cantor e sua equipe. O funkeiro teve fratura exposta no tornozelo e precisou ser operado às pressas. Duda Reis, namorada do Nego, foi quem deu entrada com o cantor no Hospital Rio Mar, na Barra da Tijuca, na noite de ontem, depois do acidente acontecer dentro do condomínio onde o casal mora, no mesmo bairro. Desesperada com os ferimentos de Nego no tornozelo e nas duas mãos, Duda ligou para o pai, Luiz Fernando Barreiros, para pedir ajuda. Embora não aprove o relacionamento de Nego com sua filha, o sogro do cantor, que é médico, imediatamente acionou um dos melhores cirurgiões ortopédicos para assistir o genro durante o procedimento. Duda acompanhou o namorado durante todo o período em que ele esteve no hospital. Os dois deixaram a unidade de saúde na manhã desta terça-feira, dia 7, após o Nego passar toda a madrugada em observação. Nas redes sociais, Nego falou sobre o acidente, mas minimizou a gravidade do ferimento. Na semana do meu aniversário, posso dizer que eu renasci. Nem sempre entendemos o que Deus quer, mas não precisamos entender. Precisamos confiar. Recebi uma segunda chance de vida. Para meus fãs, amigos e familiares, estou bem. Fui recebido no hospital e muito bem atendido. Precisamos fazer uma leve operação no pé esquerdo, que correu muito bem e que já já vai me deixar 100%. Deus é bom o tempo todo, escreveu o cantor. Procurada, a assessoria de Nego do Borel não retornou o contato até a publicação desta matéria. Vamos à primeira notícia que será desmentida, vamos? Chico Pinheiro é desligado da Globo por causa de crise na emissora. O jornalista Chico Pinheiro, que falou mal de Bolsonaro, foi desligado da Globo após crise na emissora. Ainda ontem falávamos sobre o impacto, ou ainda dia desses, aliás, né? Dia desses aí, falávamos sobre o impacto da pandemia da Covid-19 na economia mundial, especialmente no Brasil, em terras tupiniquins. A falta de suporte financeiro dos governos levou muitas micro e pequenas empresas à falência. E parece que a situação tem se estendido até aos grandes conglomerados. De acordo com dados divulgados nas últimas semanas, grandes empresas dos mais variados setores também desligaram muitos funcionários, como a Uber e a Rede Madeiro. Segundo uma história que está circulando pelas redes sociais, ao que tudo indica, a própria Rede Globo também estaria passando por poucas e boas. De acordo com as publicações, o jornalista Chico Pinheiro teria sido desligado por conta da crise enfrentada pela emissora. Confira as cinco versões. A primeira, reporte. Não, está escrito assim, né? Reporte da Rede Globo Lixo. Chico Pinheiro, aquele que adora criticar e falar mal do presidente Bolsonaro, foi demitido. Vai tarde, puxa saco. Segunda versão. Mais um comuna demitido da hashtag Globo Lixo, Chico Pinheiro. Versão 3. Chico Pinheiro fora da Globo. Zombou tantos dos brasileiros que provou do próprio veneno. Quarta versão. Demitido, esse comunista nojento, quando o Lula foi preso, encerrou o Bom Dia Brasil com a seguinte frase: Lula, você não é mais um ser humano, você agora é uma ideia. Versão 5 e última. A quinta versão e última. Demitido da Globo, Chico Pinheiro. Tá vendo que era dinheiro público quem sustentava essa emissora? Você trabalhava feito um filho da mãe, para não dizer outra coisa, né? Para sustentar esses caras. Agora vamos à verdade. Chico Pinheiro
foi desligado da Globo por causa de crise na emissora. A informação caiu na graça do povo, principalmente entre os apoiadores do presidente Jair Bolsonaro, que o pessoal da oposição chama de Biolio, né? Ou o Coiso, ou qualquer nome assim, né? E causou um verdadeiro rebuliço nas redes sociais. Mas será que essa história de que o jornalista Chico Pinheiro tenha se desligado da Globo por causa de uma crise na emissora é real? Não, não é, gente. Vamos aos fatos. Para começo de história, a publicação apresenta diversas características de boatos online. O texto é vago, não informa nenhum detalhe sobre o desligamento, bastante alarmista, possui erros de português e não cita fontes confiáveis. Além disso, esse tipo de historinha de que fulano ou beltrano foram desligados já circulou na internet há algum tempo. A equipe do Boas.org já desmentiu inúmeras delas, como aqui dizia que Caio Coppola teria se desligado da emissora CNN. Também aqui indicava que Luciano Huck teria se desligado da Globo após demonstrar interesse em ser candidato a presidente e em ser presidente, né? E, por fim, aqui apontava que a jornalista Raquel Sherazade seria desligada do SBT e Luiz Ernesto Lacombe ocuparia seu lugar. Pois bem, dito isso, precisamos fazer algumas observações. É fato que a Rede Globo tem encerrado ou não renovado diversos contratos dentro da emissora. Nos últimos dias, o apresentador Zeca Camargo, o humorista Renato Aragão e o ator José de Abreu foram algumas das personalidades desligadas da emissora. Também é fato que o jornalista Chico Pinheiro já está afastado do trabalho no Bom Dia Brasil há algum tempo. Porém, o motivo não tem nada a ver com o desligamento. A verdade é que Chico Pinheiro está afastado da Rede Globo desde o início da pandemia da Covid-19 no Brasil em março de 2020. Chico foi afastado da bancada do Bom Dia Brasil justamente por estar no grupo de risco da doença devido à sua idade avançada. Na época, a emissora afastou todos os jornalistas com mais de 60 anos de seus afazeres. Atualmente, a decisão continua valendo e segue firme e forte. Como é possível ver em reportagens atuais, Chico Pinheiro continua afastado da Rede Globo e realizando trabalhos em home office. Basta dar uma olhada nas páginas oficiais do programa Bom Dia Brasil na internet para constatar que o nome do jornalista Chico Pinheiro continua aparecendo como um dos âncoras e integrantes da atração matinal da Globo. Por fim, vale destacar que não existe qualquer comunicado sobre a saída de Chico Pinheiro da Rede Globo, nem por parte da emissora e muito menos por parte do jornalista. Em resumo, a história que diz que o jornalista Chico Pinheiro teria se desligado da Rede Globo por causa de uma crise na emissora é falsa. É fato que a Globo encerrou contratos de diversas personalidades nos últimos meses, mas Chico Pinheiro não foi desligado do quadro dos funcionários. Desde março de 2020, Chico Pinheiro está afastado do trabalho por causa da pandemia da Covid-19, onde se encontra em grupo de risco devido à idade avançada. O jornalista segue contratado e seu nome continua aparecendo nas redes sociais do Bom Dia Brasil como âncora do programa. Ou seja, tudo não passa de balela. Vamos lá que tem mais informações. Vamos lá, tem mais três. Agora vamos para a segunda matéria do WhatsApp, que será desmentida. Novex está dando creme de tratamento para cabelo para quem compartilhar link no WhatsApp? A Novex está dando um creme para tratamento de cabelo grátis. Para ganhar é preciso entrar em um site e compartilhar um link com um amigo no WhatsApp. Nos últimos dias, mensagens falsas prometendo brindes grátis explodindo na internet. Já teve mensagem falsa sobre frigobar, livros grátis, doação de agasalhos e outros. No caso de hoje, vamos falar sobre uma suposta oferta em nome da marca Novex. De acordo com mensagem que está circulando no WhatsApp, a Novex está dando creme de cabelo para pessoas que entrarem em um site, preencherem dados e compartilharem um link. Na versão que vimos é o site promooficial.com, com amigos no WhatsApp. Oficial é escrito normal mesmo, né? Com um F só. Vamos conferir a mensagem que circula online e o texto contido no site? Vamos. Olha só, a Novex, para incentivar todos a cuidarem do seu cabelo em casa, está dando um creme de tratamento para cabelo. Dentre os 6 tipos de cremes, você poderá escolher um deles. Babosa, liso, rícino, óleo de coco, argan ou colágeno. Para ganhar, basta fazer o cadastro no site da promoção. O site já citado por mim, tá, gente? Para ganhar, preencha o cadastro. Onde você mora? Selecione um estado. Em que cidade? Selecione uma cidade. Seu endereço? Endereço completo. Seu nome é? Nome completo. Qual tipo do seu cabelo? Selecione um tipo de cabelo. Qual o produto que você deseja receber?
Novex óleo de argan e por aí vai, né? Cadastrar. Embeleze, Faber-Castell, premiado ou premiada, ADE, Cidade, UF, Agro Espírito Santo, por aí vai. Parabéns, você ganhou. Inscrições até 9 de julho de 2020. Informar dados para envio. Para cadastrar os dados de envio do seu prêmio de tratamento Novex, compartilhe agora esta informação com seus familiares e contatos no WhatsApp. Agora, vamos pôr os pingos nos is. Novex está dando creme de tratamento para cabelo para quem compartilhar link no WhatsApp? Muita gente compartilhou a mensagem na internet na esperança de conseguir um creme de cabelo. Essas promoções falsas já foram melhores. Só um detalhe: não é verdade que a Novex está dando os tais cremes para quem entrar em um site e compartilhar um link com amigos no WhatsApp? E vamos aos fatos. Na verdade, a mensagem em questão é mais do mesmo. Tratam-se daquelas mensagens no WhatsApp que prometem um brinde, mas só têm o objetivo de fazer os golpistas ganharem dinheiro com sites falsos, por meio de publicidade e com os dados das pessoas. Mesmo que você siga todos os passos, nada acontece no final. Temos até um vídeo que fala sobre esse tipo de fake no boas.org. Mas só por desencargo, resolvemos buscar qualquer referência sobre o assunto nas páginas oficiais da Embeleze, responsável pelo produto no Brasil. Como é se imaginar, nada encontramos sobre a destruição do brinde, muito menos para quem compartilhar um link com amigos no WhatsApp. Resumindo, a mensagem que aponta que a Embeleze está dando creme para cabelo Novex para quem compartilhar um link com amigos no WhatsApp é falsa. Não passa de mais uma promoção fake que circula na internet e tenta enganar os mais inocentes. A terceira e última notícia que será desmentida. Acabou a gasolina em Caracas, na Venezuela, e carros fizeram fila gigante hoje, mostra vídeo. Em Caracas, gasolina acaba e carros fazem fila quilométrica para conseguir abastecer, mostra vídeo. Fazia muito tempo que o boas.org não falava sobre a Venezuela. Algo estranho, porque houve um tempo em que quase que diariamente a nossa equipe desmentia histórias mirabolantes relacionadas à Venezuela ou ao governo de Nicolás Maduro. Pois bem, parece que os velhos tempos decidiram retornar. Nos últimos dias, uma história sobre a situação na Venezuela, em plena pandemia da Covid-19, começou a circular nas redes sociais, gerando empatia por parte de alguns brasileiros e críticas ao sistema do país por parte de outros. Um vídeo que está sendo compartilhado junto da publicação mostra uma fila quilométrica de carros em uma rodovia. De acordo com a pessoa que está gravando as imagens, os motoristas estariam aguardando para abastecer em um posto de combustível. Segundo a história, a gasolina teria acabado no país. Acabou a gasolina em Caracas, a capital do país com as maiores reservas de petróleo do mundo. Socialismo é isso, diz a mensagem. Aí a pessoa pede para assistir o vídeo. Agora vamos falar a sério. Acabou a gasolina em Caracas, na Venezuela, e carros fizeram fila gigante hoje? A publicação pipocou nas redes sociais e foi compartilhada diversas vezes, especialmente com críticas ao sistema socialista do país. Mas será que essa história de que a gasolina teria acabado em Caracas, na Venezuela, e carros teriam feito uma fila gigante para conseguir abastecer é real? Não, não é. E vamos aos fatos. É fato que a Venezuela foi bastante atingida economicamente pela Covid-19, assim como outros países. Acontece que antes da pandemia, a Venezuela já sofria com uma forte crise econômica, resultado da gestão de Nicolás Maduro, da briga entre Maduro e Juan Guaidó pela presidência e também do embargo estrangeiro imposto pelos Estados Unidos, que se agravou em 2019. Também é fato que o vídeo que acompanha a publicação nas redes sociais é real. A verdade é que recentemente a Venezuela sofreu com o desabastecimento de combustível, mesmo sendo o país com a maior reserva de petróleo do mundo. Toda essa situação ocorreu em meados de abril. O petróleo extraído na Venezuela é do tipo extra pesado, necessita de vários processos para se extrair a gasolina. Nesses processos são utilizados diversos produtos importados, como etanol e o éter. Com o embargo econômico, esses produtos químicos sumiram das prateleiras e ficou cada vez mais difícil produzir gasolina no país. Como consequência, a gasolina, que até então era a mais barata do mundo,
saindo quase que de graça aos venezuelanos, passou a custar um valor exorbitante, se tornando, no mercado legal, uma das mais caras do mundo. Atualmente, a situação está se normalizando aos poucos. Tudo isso devido a uma ajuda do aliado Irã, que está enviando gasolina à Venezuela. Isso resultou na mudança de cobrança da gasolina, que agora passa a ser comercializada em dólares. A partir daí, o governo resolveu criar um programa de subsídio para pessoas em situações de vulnerabilidade, em que os venezuelanos poderiam comprar uma quantidade de gasolina com um valor subsidiado pelo governo. Enquanto isso, o restante dos cidadãos deveria pagar o equivalente a R$ 3 por litro. No dia 1º de junho de 2020, as medidas contra o Covid-19 foram flexibilizadas, levando diversas pessoas aos postos de combustíveis, mesmo com valor por litro da gasolina mais cara. Isso porque o sistema de pagamento usado nos postos não estava aceitando algumas formas de pagamento durante a pandemia. Com a flexibilização, muitos motoristas puderam entrar na área de conveniência dos postos para realizar o pagamento em dinheiro. Além disso, o próprio exército e a milícia pró-governo acabaram dificultando o acesso ao combustível, ao realizar a fiscalização e a organização dos locais. Apesar da situação ainda inspirar cuidado, ao que tudo indica, a política de aumento de preço e a importação de gasolina acabaram com o desabastecimento de combustível no país. Como é possível ver nesta matéria recentemente, apesar do medo do desabastecimento, a gasolina ainda existe nos postos de combustíveis em Caracas? Por fim, como é possível ver no vídeo, as imagens foram feitas no início de junho de 2020, ou seja, não é de hoje. Além disso, a própria pessoa que está gravando o vídeo diz que a situação está sendo gravada em Baruta, o local municipal autônomo que se localiza no estado de Miranda e que faz parte da Grande Caracas. Fica localizado ao sudeste do distrito capital, o nosso Distrito Federal, onde fica localizada a capital Caracas, que é a capital do país, né? Caracas também é um município. Desta forma, não faz sentido dizer que Baruta fica em Caracas. Em resumo, a história que diz que a Venezuela está sem gasolina e por isso filas gigantes de carros estão sendo filmados no país é falsa. O vídeo, de fato, é real, mas não foi gravado hoje. As imagens foram feitas na cidade de Baruta, em 3 de junho de 2020. A situação, de fato, está feia mesmo, mas a grande questão é que essa história de desabastecimento tem mais de 2 meses, ou seja, não é nada atual. Além disso, o próprio vídeo mostra que a gasolina não acabou em Caracas, e muito menos retrata a situação atual, que apesar de não ser as mil maravilhas desejadas, também não enfrenta a falta de gasolina. Ou seja, cuidado ao compartilhar, pois a história é desatualizada e não representa a situação atual do país. E a última notícia a ser desmentida é: Mandetta é flagrado com Gilmar Mendes em Portugal no meio da pandemia da Covid-19. Mandetta foi flagrado com Gilmar Mendes em Portugal no meio da pandemia da Covid-19. Em vídeo, o ex-ministro da Saúde e o magistrado do STF aparecem tomando chope sem máscaras no bairro do Chiado, em Lisboa. Após estudos que preveem que o pico da pandemia do coronavírus no Brasil acontecerá agora, no início do mês de julho, os internautas estão de olho nos furos de quarentena de autoridades e famosos e fazem denúncias, entre verdadeiras e falsas, nas redes sociais daqueles que estão ou não estão cumprindo o isolamento social em casa, como recomendam as autoridades de saúde mundiais. Desta vez, um vídeo que começou a circular, principalmente no Facebook, mostra supostamente o ex-ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, e o ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Gilmar Mendes, em Portugal, supostamente em meio à pandemia da Covid-19. Nas imagens, os dois são hostilizados em um bar por um homem que grita em inglês, pelo pouco que dá para identificar. Frases como "políticos brasileiros corruptos". Confira a seguir as versões do texto original das publicações que o estão acompanhando. São quatro versões. A primeira: Gilmar Mendes e Mandetta tomando chope em Portugal. A segunda: Mandetta e Gilmar Mendes no bairro do Chiado, em Lisboa, tomando chopinho. A terceira: Mandetta e Gilmar Mendes tomando chopes em Portugal. Mandetta é o mais novo herói da mídia comunista, o melhor ministro da saúde da história brasileira, segundo a mídia. Notem que, em plena pandemia, Portugal vive novamente, pego no flagrante, Mandetta e o rei da toga, Gilmar Mendes, tomando chopes sem distanciamento, nem máscaras e nem quarentena. Estamos vivendo um grande engano enquanto eles dizem fiquem em casa.
Isso foi no bairro do Chiado, Lisboa, em Portugal. Mais sobre a farsa que estamos vivendo, clique na hashtag Mostre Seu Hospital. Versão 4. Mandetta e Gilmar Mendes no bairro do Chiado, em Lisboa, tomando chopinho. Fica em casa, né? O pico do vírus é em julho. Vai vendo. Agora vamos mandar a real. Será que Mandetta foi flagrado com Gilmar Mendes em Portugal no meio da pandemia da Covid-19? O vídeo viralizou rapidamente e deixou os internautas revoltados, especialmente aqueles pró-governo que taxam o ex-ministro da Saúde como o novo herói da mídia comunista e que estaria furando a quarentena. Mas será mesmo que Mandetta foi flagrado com Gilmar Mendes em Portugal no meio da pandemia da Covid-19? A resposta é um sonoro no. E o porquê? Você confere a seguir. Para começar, as versões da mensagem que está compartilhando o vídeo carregam todas as características de fake news. São vagas, não dizem quando as imagens foram gravadas, alarmistas, têm o intuito de fomentar a polarização política nas redes sociais, possuem erros de português e não citam fontes confiáveis que possam confirmar o que está sendo dito. Em segundo lugar, não é de hoje que surgem na internet vídeos que são atribuídos a políticos e retirados do seu contexto para espalhar boatos. Inclusive, muitos deles nós já desmentimos no boatos.org, por exemplo, ou como por exemplo, o que mostrava supostamente a juíza Gabriela Hart estaria tocando flauta em apresentação musical. Outro em que militantes teriam xingado Lula de ladrão durante comício em 2019, ou ainda aquele que mostra profissionais da saúde supostamente dando as costas ao prefeito de São Paulo, Bruno Covas, em chegada ao hospital. Além disso, ao buscarmos pelo vídeo, a primeira coisa que descobrimos é que o vídeo não é atual. Primeiro, porque não há nenhuma notícia referente sobre a tal viagem de Mandetta e Gilmar Mendes a Portugal. Segundo, porque a ação do sujeito que aparece no vídeo utilizando Gilmar Mendes foi notícia em abril de 2019. Ou seja, bem antes do coronavírus. Na ocasião, o ministro do STF estava em viagem ao país acompanhado da esposa e um restaurante foi alvo de protestos de brasileiros contra a sua atuação em julgamentos de casos envolvendo crimes de corrupção. Mais especificamente, a situação ocorreu em 20 de abril do ano passado. Mais do que isso, também descobrimos que não é o ex-ministro Luiz Henrique Mandetta quem aparece nas imagens. Isso porque, além de nenhuma matéria da época citada na viagem de Gilmar, nessa viagem, Mandetta não estava em Portugal. Em 22 de abril de 2019, por exemplo, o ex-ministro da Saúde cumpria sua agenda em Cuiabá, em Mato Grosso, na cerimônia de lançamento da campanha de vacinação das Américas. Pouco antes, em 17 de abril, ele se reuniu com a deputada federal Bia Cavassa para tratar da pauta de mobilidade da população que vive no Pantanal. Enquanto isso, se você não vacinou, vacine-se. Se você não se vacinou, vacine-se, tá? Então. Enquanto isso, Gilmar Mendes, de fato, estava em Portugal, já que em 22 de abril, por exemplo, chegou a comentar, mesmo durante a viagem, a decisão da STF de retirar do ar uma reportagem da época que mencionava o colega da corte, Dias Toffoli, no caso Odebrecht. Resumindo, o vídeo que está circulando nas redes sociais não é recente, já que a viagem de Gilmar Mendes a Portugal aconteceu em abril de 2019 e não durante a pandemia da Covid-19. Além disso, não é Mandetta quem aparece nas imagens, pois o mesmo cumpria agenda como então ministro da Saúde, normalmente naquela data, como é possível verificar, em diversas matérias que foram publicadas no período. E agora, uma novidade. A última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, passará a ser a piadinha do dia. É! Então, a última do JA vai ser uma piada por dia, tá bom? E a piada de hoje é... E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, é a piada da secretária eletrônica. Gravação na secretária eletrônica do Centro de Saúde Mental. Obrigado por ligar para o Instituto de Saúde Mental, sua mais saudável companhia em seus momentos de maior loucura. Se você é obsessivo e compulsivo, pressione 1 repetidamente. Se você é dependente, peça alguém pressione 2 por você.
Se você tem múltiplas personalidades, pressione o 3, 4, 5 e o 6. Se você é paranoico, sabemos quem é você, o que faz e o que quer. Espere na linha enquanto rastreamos sua chamada. Se você sofre de alucinações, pressione o 7 e sua chamada será transferida para o departamento de elefantes cor-de-rosa. Ou elefantes rosas, né? Se você é esquizofrênico, escute cuidadosamente e uma vozinha lhe dirá que número pressionar. Se você é depressivo, não importa que número disque, ninguém vai responder. Se você sofre de amnésia, pressione o 8 e diga em voz alta seu nome, endereço, número da carteira de identidade, CPF, data de nascimento, estado civil e o nome do solteiro de sua mãe. Se você sofre de estresse pós-traumático, pressione lentamente a tecla asterisco até que alguém tenha piedade de você. Se sofre de indecisão, deixe sua mensagem logo depois de escutar o bip, ou antes do bip, ou depois do bip, ou durante o bip. De qualquer modo, espere o bip. Se sofre de perda de memória para fases recentes, pressione 9. Se sofre de perda de memória para fases recentes, pressione 9. Se sofre de perda de memória para fases recentes, pressione 9. Se sofre de perda de memória para fases recentes, pressione 9. Se tem baixa autoestima, por favor, desligue. Nossos operadores estão ocupados atendendo pessoas importantes. E com essa, eu vou me embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de 9 de julho de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição do dia 10 de julho, sexta-feira, se os anjos do Senhor permitirem e se Deus quiser, obviamente. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Abba, Pai. Fui.